Você é católico e vai casar nos próximos dias? É bom ficar atento, viu? A Igreja Católica da cidade mudou algumas coisas nas cerimônias de casamento e fez uma lista de proibições. Esta cantora de casamentos descreve as músicas mais pedidas. Amar Você, da Fernanda Brum, Soube Que Me Amava, Aleluia, Bela Fera. Agora, não vale mais temas de filmes, de novelas e músicas de outras religiões em casamentos católicos. Todas as orientações estão neste manual, distribuído recentemente nas livrarias. A nossa questão é que a música seja uma música litúrgica, ou seja, própria para o sacramento do matrimônio. Às vezes tem músicas que são tocadas e você vai lembrar do filme, você vai lembrar da novela. Para que ninguém seja pego de surpresa, em março, vai haver uma reunião entre as 74 paróquias de Londrina, mais de 150 padres e cantores litúrgicos. Mas algumas noivas, já sabendo das novas regras, até já mudaram o casamento de endereço, desistindo de trocar as alianças na igreja por conta da proibição das músicas. O assessor de músicas da Arquidiocese garante que as regras sempre existiram, mas foram reforçadas agora por conta do relato. Relaxo de muitos casamentos. A noiva querer entrar com o cachorro, ela queria uma música e uma música diferente. Eu falei que não e ela falou, olha, então eu vou entrar com o meu cachorro. Eu falei, coloca a música então, né? Com mais de 30 casamentos marcados até dezembro, Nelly já prevê dor de cabeça com os noivos. Tem que sentar novamente e mudar todo o repertório. São músicas, assim, escolhidas com carinho, que marcou a história, né, o namoro. Esta estudante não gostou nada da ideia e garante, já tinha em mente temas para o casamento dela. Músicas líricas, italiano também, a gente escuta muito, então eu acho muito bonito. Fui num casamento que o tema foi todo de do filme e foi lindo. E são felizes até hoje, então eu acho que não é música que vai dizer se o casamento vai ser feliz ou não. O momento é dos noivos, eu acho que tem que ser liberado da forma que eles querem.